O tamanduá mirim é uma das quatro espécies de tamanduás existentes, sendo nativo do Brasil e de algumas partes da América do Sul. É um animal arborícola, que pode medir mais de 1 metro de comprimento. Recebe vários nomes populares, como jaleco, tamanduá colete, melete e outros. Aqui na minha cidade é conhecido como mambira. É reconhecido principalmente por causa da sua pelagem, que se assemelha a um colete, tendo tons amarelado e o peito e as costas pretos. O tamanduá possui longas garras que são usadas para ferir seus predadores, sendo conhecido por dar o abraço da morte. Esse animal é solitário, sendo ativo tanto durante o dia quanto à noite, se alimentando principalmente de formigas e cupins, usando sua língua comprida e pegajosa, e as garras para quebrar os cupinzeiros. É encontrado em todo o Brasil, nos Pampas, Mata Atlântica, Cerrado e Caatinga. Os filhotes são carregados pelas mães até que possam se virar sozinhos. Seus principais predadores são a onça-pintada, onça-parda e a jaguatirica. Por ser uma presa dos maiores predadores da América do Sul, sempre que pressente o perigo, se arma para usar seu modo de defesa. Vive em troncos de árvores ou em tocas abandonadas por outros animais. E agora vamos ver o momento em que um cachorro sentiu na pele o abraço da morte. E vemos que o cachorro faz de tudo para se soltar enquanto o tamanduá segue agarrado em seu pescoço. E com muita luta ele consegue se soltar, ficando a lição que não é bom se meter com um tamanduá mirim. Pois ele teve muita sorte, porque poderia ter sido morto se as garras perfurassem o seu pescoço. Este cachorro desconhece a frase "não mexe com quem tá quieto". Estava acuando o tamanduá mirim enquanto foi surpreendido por um ataque. E rapidamente o tamanduá mirim agarra em seu pescoço, cravando as suas garras. E vemos que o cachorro tenta se livrar de qualquer modo, mas o tamanduá mirim já está grudado. O estado de conservação do tamanduá mirim é considerado pouco preocupante. Amante dos animais, nós vamos nos encontrar nos próximos vídeos com mais animais incríveis. Até a próxima!